Reaberta a sessão, passamos à ordem do dia. Votação da redação final do projeto de lei 43.1/2021, autor deputado Dr. Vicente Carupreso, inclui ao anexo 1º da lei 16.720 de 2015, que consolida as leis que dispõem sobre a denominação de bens públicos no âmbito do Estado de Santa Catarina. Dentro deste projeto foram apensados PL 44.2, PL 45.3 e PL 52.2. Deputados que aprovam, permaneçam como se encontra. Aprovado por unanimidade. Votação da redação final do projeto de lei 193.3/2021, autor deputado padre Pedro Baldiceira. Altera a lei 17.335 de 2017 para incluir no calendário oficial do Estado o Dia Catarinense da Abelha, a ser comemorado anualmente em 20 de maio. Deputados que aprovam, permaneçam como se encontra. Aprovado por unanimidade. Pela ordem, deputado Rodrigo Minotto. Boa tarde. Boa tarde, presidente. Agora está funcionando aqui o meu microfone. Eu queria saudar o nosso amigo e companheiro William Barbosa, o Chicão, lá de Itaiópolis, no nosso Planalto Norte, está fazendo uma visita nesta casa hoje, veio conhecer a Assembleia Legislativa, e desejá-lo aí uma boa vinda à nossa Casa Legislativa. Faz uma inversão de pauta. Vamos votar, discutir e votar primeiramente os pedidos de informações e as moções. Pedidos de informação. Pedido de informação 599, autor deputado Márcio Machado, solicitando ao secretário de Estado da Fazenda informações acerca do valor da gasolina e de outros combustíveis. Em discussão. Não, presidente. Para discutir, com a palavra o deputado Márcio Machado. Obrigado, presidente. Cumprimento Vossa Excelência, deputado Mauro de Nadal, aos membros da mesa diretora, aos nobres colegas deputados que estão na Assembleia, também quem está em seus respectivos escritórios regionais. Pedido de informação, presidente, se faz jus. E ontem nós tivemos um debate bem fundamentado na casa sobre a questão desses aumentos e esse valor exacerbado que nós estamos pagando pela gasolina, pelo diesel, consequentemente trazendo prejuízos incalculáveis a todo o povo brasileiro, uma vez que quando aumenta essas commodities, aumenta o preço de tudo, toda a logística ela é prejudicada. Só que nós precisamos saber o que de fato é, precisamos de um documento oficial do governo. Nós temos autossuficiência na produção de petróleo, mas quando eu vou para o Paraguai, quando eu vou para a Argentina, eu pago mais barato ou mais barata a gasolina que eu pago do outro lado da fronteira. O povo não está aguentando mais. Então, eles estão cobrando constantemente, com toda a razão, de que 25% aplicado de ICMS do governo do Estado é um valor bem alto. Claro que esse recurso ele é transferido para toda a estrutura do Estado, mas nós precisamos também trazer um pouco mais de respaldo para a sociedade. Uma gasolina que bateu mais de R$ 6,00 em alguns lugares é um valor altamente abusivo. Ah, está indexado ao dólar. Poxa vida, então que o governo federal, que a Petrobras, especialmente a Petrobras, que tem lucros hoje gigantescos, que quem ganha com isso são os acionistas, que retire essa indexação da questão do petróleo, porque nós não precisamos estar indexados ao petróleo, uma vez que nós temos a autossuficiência dessa produção. Então, por isso, se faz necessário esse pedido de informação, item por item, para que o governo responda em tempo hábil, para que a gente possa estar respaldando também a sociedade e, assim, a gente buscar reduzir esse valor. Esse valor não dá mais, ele é abusivo. As pessoas que ganham um salário mínimo não podem mais andar de carro, não podem mais vender seus produtos. Por quê? Porque aumentou o valor e prejudica uma grande gama. Uns não são prejudicados, né? Porque tem um bom salário, e que bom que tem um bom salário,
graças a Deus a eles. Mas aquelas pessoas que a grande maioria da população brasileira não tem, especialmente Santa Catarina, nós precisamos que o governo tenha esse posicionamento e venha, de fato, posicionar se vai baixar, se não vai baixar, porque a gente precisa realmente trazer algo para a sociedade no que tange ao valor, valor gigantesco dos combustíveis. Obrigado. Não havendo mais quem queira discutir, em votação, deputados que aprovam, permaneçam como se encontra. Aprovado por unanimidade. Pela ordem, presidente. Pela ordem, deputado João Amin. Foi invertida a pauta, eu peço para desinverter, porque já tem quórum no plenário e a pauta é grande, né? Atendo, Vossa Excelência. Peço à assessoria que faça a verificação de quórum. Senhoras e senhores deputados, estamos solicitando verificação de quórum, por gentileza, registrem a verificação. Questão de ordem, deputada Ana, quem está presente virtualmente, como faço para confirmar sua presença? Já estamos registrando Vossa Excelência aqui. Obrigado, senhor presidente. Senhor presidente. Sim, deputado Maurício. Junto com o e-mail que vai o link da sessão, vai um link e uma senha para abrir o painel que pode votar e, inclusive, registrar a presença. Obrigado pelo registro, deputado Maurício. Questão de ordem, senhor presidente. Eu já estou logada nesse sistema, mas eu estava verificando que meu nome não estava aparecendo no automático aí. Por isso eu perguntei se deveria haver um novo mecanismo ou se a gente tem que se pronunciar pessoalmente. Mas muito obrigada, deputado Maurício, pelo esclarecimento. Na verdade, tinha que aparecer teu nome aqui, deputada. Já estamos verificando aqui para ver o que houve. Senhor presidente, Vicente Caropreso está presente na sessão. Senhor deputado, presidente, deputada Paulinha também. Deputada Paulinha, doutor Vicente presente, temos quórum. Discussão e votação em turno único da mensagem de veto 674-2021, autor governo do Estado, veto parcial ao PL 93-2019, de autoria da deputada Ada De Luca, que institui no sítio eletrônico da Secretaria de Estado da Educação o portal Transparência das Escolas Públicas Estaduais e adota outras providências. Parecer da Comissão de Constituição e Justiça pela rejeição do veto. Relator, deputado Milton Obos, em discussão. Não havendo quem queira discutir, em votação, peço assessoria que abra o painel para que os senhores deputados possam exercer seu direito de voto. Para encaminhamento de voto, com a palavra o deputado José Milton Schaefer. Presidente, está sendo... O veto está sendo apenas parcial, tá? E por isso vai ser mantido parte, boa parte do projeto. E a gente pede aqui o voto 1 para manutenção do veto. Tá? E o projeto ele tem aí algumas questões que permite a inspeção aí de terceiro em obras de serviço das unidades escolares, além de criar um tipo de fiscalização inexistente no ordenamento jurídico. Cria problemas para a máquina do Estado, para o funcionamento. Nós já temos hoje caminhos e órgãos controladores bastante suficientes, alinhados juridicamente. O projeto ele cria um desalinhamento, portanto, eu peço a manutenção do veto, voto 1. Peço a assessoria que abra o painel para que eu possa acolher os votos virtuais. Como vota a deputada Ada De Luca? Como vota o deputado Bruno Souza? Por que não dá? Como vota a deputada Dirce Edescheit? Como vota o deputado Fernando Krelin? Aqui, ó. Como vota o deputado Ismael dos Santos? Como vota o deputado Ivan Nats? Deputado Ismael dos Santos? Deputado Ismael dos Santos, vota 1, vota sim. Como vota deputado Ivan Nats? Como vota deputado Gessé Lopes?
Como vota deputado José Milton Schaefer? Voto 1, presidente. Como vota deputado Laércio Schuster? Como vota deputada Luciane Carminati? Voto 2, presidente. Como vota deputado Márcio Machado? Voto 2, presidente. Como vota deputado Marcos Vieira? Como vota a deputada Marlene Fengler? Como vota deputado Milton Alves? Como vota deputado Padre Pedro Baldeceira? Como vota a deputada Paulinha? Acompanho o voto do líder José Milton, senhor presidente. Voto 1. Como vota deputado Ricardo Alba? Como vota deputado Sargento Lima? Cerrada a votação, colho o resultado. Presidente? Quem? Posso votar? Voto 1. Sim, deputada Marlene. Voto 1. Não, deputada Dirce. Deputada Dirce? Isso. Desculpe. 21 votos sim, 7 votos não, nenhuma abstenção, está mantido o veto. Discussão e votação em turno único da mensagem de veto 692/2021, autor Governo do Estado. Veto parcial ao PL 30/2019, de autoria da deputada Paulinha, que institui no âmbito estadual o programa Tem Saída, destinado ao apoio às mulheres em situação de violência doméstica e familiar. Parecer da Comissão de Constituição e Justiça pela manutenção do veto. Relator, deputado Maurício Skudilark. Em discussão. Não havendo quem queira discutir, em senhor votação. Presidente, se me permite. Deputada Ana. Para discutir a matéria, com a palavra a deputada Paulinha, na sequência. Deputada Ana Campagnolo, isso? Correto, isso mesmo. Obrigada, presidente. Ok. Depois ouvimos também o deputado José Milton Schaefer. Deputada Paulinha, você não está com a palavra. Eu acompanho o voto do líder porque, na verdade, o conceito do projeto de lei recebeu aprovação do governo e apenas aquilo que foi vetado pelo governador Moisés são itens que, de fato, podem comprometer a questão da licitude, da legalidade do projeto de lei, senhor presidente. É só esse comentário que eu quero fazer e, naturalmente, agradecer a todos os deputados que partilharam da discussão da construção do Tem Saída, que é um programa específico para mulheres, para acolhimento de mulheres vítimas de violência também. E enfim, e agradecer a todos que construíram essa proposta até chegar no plenário, mesmo com o veto parcial que a gente recebe de alguns artigos. Com a palavra, deputada Ana Campagnolo. Senhor presidente, apenas queria orientar voto, mas a deputada Paulinha já esclareceu. Obrigada. Peço assessoria que abra o painel para que os senhores e senhoras deputados possam exercer seu direito de voto. Com a palavra, o líder do governo para encaminhamento de voto. Presidente, quero aqui cumprimentar a deputada Paulinha pelo projeto que busca oferecer condições de autonomia financeira através de programa de qualificação profissional, de geração de emprego e renda e intermediação de mão de obra. O programa busca também que as empresas oportunizem vagas para as mulheres que estão em situação de violência doméstica, e nós sabemos que isso está muito grave na sociedade nesse momento. Houve aqui uma apresentação de uma emenda substitutiva global pelo deputado Maurício Skudilak, para inserir aqui órgãos como a FECAM, a Polícia Civil, Assistência Social, enfim, uma série de outras instituições, né, nesse programa. Então, o projeto, o governo vetou apenas um artigo, o artigo 4º, que cria ali algumas questões de inconstitucionalidade ao projeto, mas a essência dele, o objetivo dele, que é o de criar autonomia financeira para as mulheres vítimas de violência e uma prioridade na ocupação de vagas de emprego, ele é mantido e, portanto, eu peço que se mantenha o veto, é parcial, mas o espírito, a ideia, deputado Maurício, deputada Paulinha, está mantido e eu quero aqui parabenizar a vocês pelo aperfeiçoamento que fizeram ao projeto. O veto é apenas uma questão de constitucionalidade para o projeto ficar adequado e virar lei e ser empregado. Portanto, peço voto 1. Peço a assessoria que abra o painel para que eu possa acolher
o voto virtual. Como vota a deputada Ada De Luca? Como vota a deputada Dirce? Eu acompanho o nosso líder do governo. Voto sim, voto 1. Como vota o deputado Felipe Estevão? Voto 1. Como vota o deputado Ivan Nats? Como vota o deputado Jessé Lopes? Deputado José Milton Schaefer, vota sim, vota 1. Como vota o deputado Laércio Schuster? Como vota o deputado Marcos Vieira? Como vota deputado Milton Obos? Como vota deputado Padre Pedro Baldeceira? Como vota deputada Paulinha? Voto 1, senhor presidente, com o líder. Como vota deputado Ricardo Alba? Meu voto é voto 1, senhor presidente, não foi computado. Não, ele não entra aí no painel, só que na anotação, depois a gente faz o registro. Como vota deputado Volney Weber? Vota 1. Encerrada a votação, colho o resultado. 27 votos sim, 3 votos não, nenhuma abstenção, está mantido o veto. Discussão e votação em turno único da mensagem de veto 720/2021, autor Governo do Estado. Veto parcial ao PL 363/2017, de autoria da deputada Dirce Ederscheidt, que dispõe sobre o atendimento prioritário em agências de emprego e disponibilidade de vagas em escolas da rede pública estadual para mulheres vítimas de violência doméstica ou familiar e seus filhos, e adota outras providências, como parecer da Comissão de Constituição e Justiça, pela manutenção do veto. Relator, deputado Valdir Cobalcini. Em discussão. Senhor presidente. Uma palavra para discutir, deputado Valdir Cobalcini. Até para esclarecer a bancada e a própria deputada Dirce, foi relator em duas oportunidades. Esse veto é parcial apenas em relação quando indica que o Cine também cumpra a legislação, esta legislação. E o Cine é um órgão nacional, portanto, deputado Zé Milton, em relação ao restante, o projeto está aprovado, então estou, me sinto contemplado, deputada Dirce, pelo relatório que fiz e cumprimento pelo projeto que apresentou já há algum tempo, teve alguma dificuldade na tramitação, mas, enfim, houve a compreensão dos deputados, deliberamos na Comissão de Justiça, depois em plenário, e agora, neste momento aqui, nós concordamos com o veto parcial, orientando a bancada ao voto 1, mas também cumprimentamos a deputada Dirce, porque, sem dúvida alguma, é um projeto que tem todo o mérito. Não havendo mais quem queira discutir em votação, peço à assessoria que abra o painel para que os senhores e senhoras deputados possam exercer seu direito de voto. Para encaminhamento de voto, com a palavra o líder de governo, deputado José Milton Schaefer. Deputado Mauro, apenas cumprimentar a deputada Dirce pela qualidade do projeto e pelo objetivo do projeto, que é o de proteção aí das mulheres vítimas de violência doméstica e familiar, que é um tema recorrente que vem merecendo a ação de todos nós aqui da Assembleia. O projeto fica mantido, toda a sua essência, a grande maioria dos seus artigos, e como colaborou muito bem aqui o deputado Valdir Cobalcini, o governo apenas veta uma parte que cria funções para o Cine, tendo em vista que, ao tratar do Cine, conclui pela invasão da competência privativa da União para legislar sobre direito do trabalho e organização do Sistema Nacional de Emprego. Então, para que o projeto fique e possa ser utilizado pelo governo do Estado e por demais instituições, esse veto é parcial, o projeto, o objetivo, a essência dele está mantido. Então, para que eu quero aqui aproveitar para pedir voto 1 a esse projeto, mantendo o veto parcial, mas também mantendo com isso o projeto dentro da legislação para que ele possa ser empregado e venha surtir efeito aí na proteção das mulheres vítimas de violência doméstica. Voto 1. Peço assessoria que abra o painel para acolher o voto virtual. Como vota a deputada Ada De Luca?
Como vota a deputada Dirce? Quero agradecer ao deputado Cobalcini, bem como nosso líder do governo, em fazer a nossa defesa aí com relação a esse projeto de lei, então, que é importante também para as mulheres de Santa Catarina, mas entendemos que temos que seguir os encaminhamentos jurídicos que se fazem necessários, por isso, então, eu acompanho o governo votando um. Como vota deputado Ivan Nats? Como vota deputado Jerry Comper? Jerry Comper vota um, vota sim. Como vota deputado Jessé Lopes? Como vota deputado Júlio Garcia? Voto um, presidente. Como vota deputado Laércio Schuster? PTB continua firme. Como vota deputado Márcio Machado? Voto um, presidente. Como vota deputado Marcos Vieira? Como vota deputado Milton Albos? Como vota deputado Nazareno Martins? Voto um, senhor presidente. Como vota deputado Padre Pedro Baldiceira? Como vota deputada Paulinha? Como vota deputado Ricardo Alba? Como vota deputado Romildo Titon? Vota um. Como vota deputado Valnei Weber? Vota um, senhor presidente. Cerrada a votação, colho o resultado. 26 votos sim, 3 votos não, nenhuma abstenção, está mantido o veto. Eu tenho dois assuntos extra-pauta que eu gostaria de ouvir os senhores líderes se podemos discutir na tarde de hoje. O primeiro deles é o PLC 24241 de 2021, que tem data fim e nós precisamos apreciá-lo hoje. E outro é um assunto que tem sido trazido por vários dos senhores e senhoras deputados, que é a nossa presença em plenário, para nós retornarmos presencialmente na terça e na quarta e virtualmente na quinta. E aí eu queria ver, senhores líderes, se podemos apreciar as duas matérias ou somente uma. Podemos apreciar as duas? Ok. Primeiro, então, em discussão e votação, PLC 241-2021, autor, mesa diretora, autoriza a prorrogação excepcional dos contratos dos integrantes do Serviço Auxiliar Temporário da Polícia Militar do Estado de Santa Catarina e estabelece outras providências, PCL 241, corrigindo. Em discussão. Não havendo... Deputado Mauro, esse aí é aquele que... Não. Em seguida vem o da presença? Na sequência. Presidente. Sim, deputada, para discutir, deputada Luciane Carminati. Só quero fazer a menção, porque eu era relatora dessa matéria na Comissão de Finanças hoje pela manhã e acabou não tendo quórum, o que é inédito na nossa comissão. Acho que é uma das primeiras vezes que não teve quórum. Mas eu quero só trazer informação aqui para os colegas deputados. Meu parecer seria favorável, né? Favorável à matéria, líder do governo José Milton. Serão 278 agentes temporários que atuam nas centrais regionais de emergência em todo o Estado. A prorrogação do contrato de 60 dias, prorrogável por igual período até o limite de 180 dias, a contar de 8 de maio de 2021. Assim, a possibilidade legal de prorrogação já em vigor e com efeitos práticos desde a edição da MP, hora relatada, poderá ir até 3 de novembro de 2021. São jovens entre 18 e 23 anos para fazer os trabalhos administrativos, numa remuneração de R$ 1.356 por mês. Só fazendo a síntese aqui, nosso parecer pela aprovação. Obrigada, presidente. Ok, deputada. Encerrada a discussão, em votação, deputados que aprovam, permaneçam como se encontra. Aprovado por unanimidade. Na sequência, a gente vota a redação final, porque o prazo é 3/9. Agora sim, para a discussão do nosso retorno às sessões presenciais, na terça-feira e na quarta-feira, e virtual na quinta-feira pela manhã. Ouço com muita atenção todos os senhores e senhoras deputados quanto ao tema. É uma sugestão que a mim foi trazida, presidente. Eu preciso ouvi-los. Sim, deputado Neudi Sareta. Senhor presidente, a Assembleia, desde que começou a pandemia, foi sempre bastante presente, né, em todas as ações, desde o primeiro momento, na época ainda presidida pelo deputado Júlio, e agiu e trabalhou desde o primeiro momento, inicialmente, exclusivamente,
virtual e, posteriormente, de maneira híbrida, e nada se deixou de apreciar. E depois, com o tempo, foi também a grande parte retomando. Eu apenas queria, senhor presidente, nós temos, não chegamos ainda a um terço da imunização de segundas doses, e ainda há um procedimento agora também nessa questão da variante Delta. Talvez pelo menos esse mês aí, senhor presidente, já que eu acho que tem funcionado bem, inclusive com quórum altíssimo sempre, né? Talvez ainda esse mês a gente poder ter essa flexibilidade para o final do mês depois analisar face a esses novos quadros aí que estão surgindo, inclusive de variantes, e também porque não tem tido nenhum prejuízo. Mais um minuto, deputado. Os trabalhos da Assembleia Legislativa, era isso. Faço, inclusive, na condição do presidente da Comissão de Saúde, porque acho que é importante a gente ainda ter um olhar atento também, inclusive pela simbologia disso. Com a palavra, deputado Kennedy Nunes, na sequência, deputado Ismael dos Santos. Senhor presidente, eu defendo que nós possamos fazer a partir de agora, até porque a grande maioria dos deputados já tem feito. Outra questão é que Florianópolis não está com bandeiras que possam trazer preocupações. Né? Nós, lá em Joinville, estamos na bandeira vermelha. Então, eu vejo que há necessidade, sim, e a vontade, pelo menos que eu tenho conversado com os deputados, para que nós possamos fazer aqui terças e quartas presencial e quinta-feira da forma híbrida. Então, portanto, o meu voto e a bancada do PTB vota sim. Deputado Ismael dos Santos. Senhor presidente, senhores deputados, como líder da bancada do PSD, eu acho que há três razões que justificam efetivamente nós estarmos aqui pelo menos na terça e na quarta. Primeiro, esse é o nosso local de trabalho, é aqui, essa é a nossa casa, é aqui que o povo quer nos ver, na terça e na quarta-feira. Segundo, a imunização, todos os deputados já passaram pelo menos pelo primeiro estágio, então não há mais razão para isso. Terceiro, coerência de discurso, nós estamos aqui cobrando da Universidade Federal, das escolas, e nós vamos fazer o contrário? Então, bancada do PSD, assumir esse discurso já a partir de hoje, que efetivamente estejamos aqui de forma presencial, terça e quarta, e na quinta-feira, então, continua o sistema híbrido. Era isso, senhor presidente. A palavra, deputado Silvio Drevec. Depois pedi a palavra também, deputado Mauro. Obrigado, senhor presidente, senhores deputados, senhoras deputadas. Vou na mesma linha do colega deputado Ismael dos Santos. Não vejo por que nós não estarmos presentes, no mínimo, na terça e na quarta-feira, até porque, como disse o deputado Ismael, temos cobrado das outras instituições, nós estamos aqui, vêm as lideranças do interior, principalmente nós, deputados, que somos do interior, do Estado, vêm os prefeitos, vêm os vereadores, vêm as lideranças, fazer o nosso contato, vem aqui para buscar soluções, e nós estar ausente, eu não vejo justificativo para isso. Passamos já pela maior crise da pandemia, as coisas estão se acomodando, se nós estamos cobrando que o aluno tem que estar na escola, que o professor tem que estar na escola. Então, a minha tese é que nós temos que estar aqui na terça e na quarta, e na quinta-feira pode ser de modo híbrido, se assim for o entendimento. Obrigado, senhor presidente. A palavra, deputado Sargento Lima, na sequência. O senhor está dando a preferência pela idade. Deputado Moacir Sopelsa, na sequência, deputado Sargento Lima. Muito bem. Na verdade, eu tinha... achava que eu ia ter a palavra após o deputado Sareta, era a minha... Mas tudo bem, não tem problema nenhum. Eu quero fazer consideração importante de todos os deputados fizeram aqui, mas eu quero ir na mesma esteira do deputado Sareta. Nós, a nossa casa é a casa do povo, é onde nós aqui recebemos vereadores, prefeitos, lideranças de todo o Estado de Santa Catarina e fora de Santa Catarina. Todos os deputados têm esse costume de ter os seus gabinetes abertos. E eu vejo muita gente dentro da Assembleia. Eu queria pedir a consideração em que nós ficássemos o mês de agosto ainda com a possibilidade de ser presencial e virtual.
no mês de setembro, desculpa, mês de setembro. Fechou já. O mês de setembro, que se ficasse ainda com a possibilidade de ser virtual. Deputado Sargento Lima. Presidente. Segundo, deputado. Pudesse ter mais 30 segundos para concluir. Eu gostaria... Mais um minuto, deputado. Eu gostaria de concluir dizendo que nós, pela maneira que nós trabalhamos, nós somos pessoas que estamos expostas. Né? E ainda esse mês de setembro deverá vir aí aqueles que não tiveram a oportunidade de ter a segunda dose, e nós, os mais antigos, podemos ter a possibilidade de ter até a terceira dose, e acho que nos daria uma segurança maior. Né? Acho também, presidente, que nós não podemos fazer de conta que estamos online. Nós devemos estar lá e estar presente na sessão. Né? Pelo menos esse sempre foi o meu entendimento e o meu comportamento. Então, se estamos online, mas estar presente na sessão. Não adianta estar presente aqui e não estar aqui. Obrigado, presidente. Agora sim, deputado Sargento Lima, na sequência, deputado Romildo Titon. Presidente, quero fazer da voz do deputado Ismael aqui, a minha voz. Nós fizemos aí pesadas cobranças a várias instituições e órgãos que retornassem atividade aqui nessa casa. Uma delas foi essa. Então, a gente tem que ter realmente coerência com o nosso discurso. E, pelo que eu vejo, tem gente que está negando a eficácia da vacina. Né? Ela funciona. Todo mundo tomou, ela vai funcionar. Né? Então, tem que acreditar na eficácia da vacina. Né? Então, eu acredito que todo mundo aqui, já pela idade, já tomou alguns até a segunda dose. Então, vamos nessa batida aí. É muito justo mesmo que a gente esteja aqui na terça e na quarta, até porque eu quero dar um testemunho que vários deputados estiveram aqui desde o início, não faltaram, desde o início da pandemia, estiveram aqui duro aqui, medidas de restrições todas obedecidas e foram até o final. Poucos, né, durante um período ali, um foi submetido à cirurgia, outro teve outro problema de saúde, mas retornou e estava aqui, firme e trabalhando. Né? Então, eu não vejo óbvio nenhum e eu apoio a ideia aí da mesa. Parabéns. Com a palavra, deputado Romildo Titon. Senhor presidente, eu vejo de que realmente preocupação de muitos aqui, até entendo, na minha região, infelizmente, as UTIs estão todas tomadas novamente. O bicho está pegando de novo. E eu vejo da seguinte forma, se eu vou me deslocar de lá para cá para trabalhar na terça e na quarta, por que eu não vou ficar na quinta? Então, acho que está sendo mascarado o negócio, ou é tudo ou é nada. Porque o problema nosso já é se deslocar de lá para cá, vem, chega no restaurante, chega aqui, principalmente quem tem problema de saúde, como muitos daqui nós temos. E, então, não vejo por que isentar nós estarmos presentes na terça e na quarta, e na quinta-feira viajar para fazer pelo telefone na estrada. Não tem sentido isso. Então, volta tudo ou prorroga mais um pouco. Né? Estão esperneando nós aqui, que somos mais velhinhos, que temos... Mais um minuto, deputado. Ficamos um pouco preocupados com essa situação. Talvez, em algumas regiões, não esteja complicado, mas a minha está. Então, só faço essa referência. Se for para voltar tudo normal, terça, quarta e quinta. Deputado Maurício Kudilark. Senhor presidente, já procurei falar por último para ouvir a experiência da casa aí de vários colegas deputados. E quando nós estamos numa audiência externa, nós temos a possibilidade de justificar quando estamos numa viagem, alguma situação. Então, eu concordo com o deputado Romildo Titon. Essa quinta-feira fica meio esquisito. Ou nós voltamos ao horário normal, ao presencial, quer dizer, ou não, senão fica... Então, eu sou favorável, sim, senhor presidente, a retornar integralmente, até porque vamos... A ausência, quem está fazendo online, não, 10% da casa aí está fazendo online. Então, vamos, quem quiser que venha participar
e aqui é o nosso local de trabalho. A palavra é o deputado Nilson Berlanda. Senhor presidente, senhores deputados, eu também gostaria de me manifestar. Eu, como primeiro vice-presidente aqui, tenho tido a oportunidade de solicitar a solicitação de muitos deputados. Algumas quintas não têm deputados no plenário. A Câmara de Vereadores de praticamente todos os municípios retornaram à normalidade. O Brasil voltou à normalidade. E nada mais, nada menos que o plenário deu um exemplo. Então, concordo com o deputado Maurício Kudillac, com o Romildo Titão, a gente voltar a trabalhar normal. Terça, quarta, quinta, e quem dera, né, presidente, nós estamos aqui, e aí eu lembro também do presidente Júlio Garcia, desde o início, toda terça, toda quarta, toda quinta, portanto, o meu voto é para o retorno normal. Cumpra seu regimento, presidente. Eu tenho dois encaminhamentos e tenho uma sugestão. O primeiro encaminhamento, então, é o retorno presencial, terça, quarta e virtual, ou seja, híbrido, na quinta. E a segunda é o retorno terça, quarta e quinta, normal, conforme o regimento. Na sequência, vem uma sugestão para que a gente inicie isso no dia 13 de setembro, tendo em vista que semana que vem, quarta e quinta, nós temos sessões. E aí iniciaríamos, então, no dia 13. Mas, primeiro, para apreciar este encaminhamento, nós temos que votar nos dois primeiros. Aqueles que concordam na proposta 1, que é o retorno na terça, quarta e híbrido na quinta-feira, levante a mão. Registra meu voto, presidente, deputada Ana. Só por essa modalidade, senhor. Não, nós temos dois votos. A outra modalidade é o encaminhamento feito pelo Titon, que é a presencial nos três dias. E a primeira é a virtual, somente na quinta, e presencial, segunda e terça. Presidente. Quem? Sou presidente, pela deputado primeira, Sargento Lima. Presidente. Mas, presidente, tanto nenhuma quanto na outra, ninguém vai ser tocado daqui se chegar aqui na quinta-feira. Se o sujeito quiser ficar aqui na quinta-feira, fica, é normal. Se ele acha, ah, para mim é difícil, eu não vou viajar na quinta, ou ter algum problema, que fique aqui. Né? A sessão vai estar aberta para todo mundo. Pronto, óbvio, eu não estou entendendo essa discussão. Mas, se ele não ficar, justifique, vai embora. Pronto, como sempre aconteceu. Né? Não vai ser fechada somente virtual na quinta-feira. Quem quiser vir, fica. Quem não quiser, vai embora. Né? Se o sujeito ele sente, ó, tem a necessidade de eu ficar na quinta-feira, fica. Não vai ser tocado do plenário ele. Quem presidente. Chamou virtual que eu não consegui ouvir? Deputado Márcio Machado. Obrigado, presidente. Cumprimento Vossa Excelência, ratifico os votos de apreço e estima. Presidente, o que eu peço, eu concordo também nesse retorno, mas agora quem tivesse um pouco de restrição no que tange a entrada, o acesso. Também concordo com o deputado Moacir que a gente poderia deixar esse mês ainda híbrido. Porque o que acontece? Os vereadores, eles vêm em grupo. 3, 4, 5 vereadores, e eles passam em todos os gabinetes, ou não todos, passam em todos, mas uma boa parte passa em todos. E aí a gente conversa, toma um café, come uma bala, alguma coisa ali, e eu tenho muito receio, porque a vacina não é imunização, ela é uma cautela, uma proteção, mas nós estamos vacinados, mas não imunizados. Tem essa questão também, porque ainda está em fase de teste. Então, tem alguns receios, algumas questões que eu peço, né, esse entendimento de Vossa Excelência, se assim os colegas também. Mais um minuto, deputado. Obrigado, presidente. E nós não estamos discutindo aqui o acesso ao ambiente interno da Assembleia Legislativa, que já tem uma deliberação da mesa, que para vereadores e prefeitos está franqueado o acesso, porém, público em geral, 60 pessoas circulando ao mesmo tempo. Então, isso é um assunto de deliberação de mesa. Nós estamos tratando somente o retorno a plenário. As questões comissões, cada comissão irá definir a forma de trabalho, se presencial ou híbrida. Só que eu tenho que submeter, porque são dois encaminhamentos. O primeiro é retorno terça, quarta e híbrido na quinta, e o segundo encaminhamento é presencial nos três dias. Presidente Mauro, a primeira proposta o senhor já considerou derrotada.
Não, ainda não. É que nós entramos em discussão com a palavra do deputado Sargento Lima novamente. Nós não encerramos essa votação ainda, só estou deixando ela bem clara para ninguém se equivocar, porque aqui estava equivocado no voto primeiro, agora ele entendeu que é diferente. A volta em agosto, não tem, em setembro, no final, deixar o mês de setembro. Dependendo do que, qual passar, nós voltamos a deliberar esse item 2. Deputado Maurício. Não, eu tinha entendido terça, quarta e quinta voltar ao normal, por isso que eu levantei a mão. Eu percebi que a manifestação era de uma forma e o voto foi de outra. É. Então, vamos votar agora a primeira proposta, retorno presencial, terça e quarta e híbrido na quinta. Os que concordam, levantam a mão. Sou a favor, favorável a essa modalidade, senhor presidente. Vicente. Doutor Vicente, favor. Márcio, deputado Márcio, favor. Dois virtual. Deputada Paulinha, favor. Bonney Weber também. Bonney Weber. Deputada Ana Campagnolo. Quatro. Eu também, senhor presidente, concordo com a sua proposta. Padre Pedro também. Também. Novamente os presenciais, porque eu estava acompanhando aqui, não consegui acompanhar. Então, não temos por que deliberar a segunda proposta. Aprovada a primeira proposta. E agora o encaminhamento, sugestão para que a gente retome no dia 13 de setembro. Todo mundo de acordo? De acordo, okay. Presidente. Deliberado. Peço assessoria que comunique todos os senhores pares sobre o que foi deliberado na sessão de hoje. Discussão e votação em turno único da admissibilidade da proposta de emenda à Constituição, PEC 3.1/2021, autor deputado Padre Pedro Baldiceira e outros. Acrescenta o inciso 8º ao artigo 85 da Constituição do Estado de Santa Catarina, atribuindo legitimidade ao defensor público geral estadual para a propositura de ação direta de inconstitucionalidade de lei ou ato normativo estadual ou municipal. Parecer da Comissão de Constituição e Justiça pela admissibilidade. Em discussão. Não havendo quem queira discutir, em votação. Deputados que aprovam, permaneçam como se encontra. Aprovado por unanimidade. Presidente. Sim, deputado Sargento Lima, pela ordem. Aproveito, o senhor foi muito rápido ali, eu não consegui pedir pela ordem, porque era um assunto que não tem nada a ver com o que a gente está discutindo agora e nem com o que está andando. Nós vamos receber, estamos recebendo visitas ali, eu gostaria de pedir aos deputados ali, em relação às emendas parlamentares destinadas à segurança pública. Tá? Peço aos deputados, a gente estava em um número menor, né, de deputados anteriormente, agora que estão praticamente casa cheia hoje, isso é muito bom, que discutissem, perguntassem, olha, vai ir policial para a minha região? Se for, eu vou destinar emenda para a segurança pública. Discutam isso, tá, quando forem distribuir suas emendas. Se não for, detalhe, peça por escrito mesmo isso. Esse planejamento estratégico aí de distribuição, ele não precisa ser feito 20 dias antes da formatura da tropa. Ele pode ser feito meses antes, todo mundo sabe quantos vão se formar, porque entrou tantos e vai ser tantos que vão se formar. Então, quando for distribuir as emendas, cobrem ali de quem está pedindo essa emenda parlamentar para a segurança pública, espera aí, vai vir policial para a minha região? Porque eu já sou um que não vou mandar mais... Mais 30 segundos, deputado. Eu já sou um que não vou mais... Vou negociar essa emenda. Ele falou assim, olha, se for policial para a minha região, tudo bem, se não, não, e passo a régua. Então, gostaria que os deputados cultivassem isso aí, levassem isso a conhecimento de quem está vindo pedir essas emendas parlamentares destinadas à segurança pública, para não ter aquele truque de mandrake que o governador fez aí na última distribuição de policiais aí. Obrigado, presidente. Discussão e votação em turno único do projeto de lei 94.1/2019, autor deputado Luiz Fernando Vampiro. Esse projeto recebeu emenda em plenário e retorna à Comissão de Constituição e Justiça. Discussão e votação em turno único do projeto de lei 191.1/2020, autor deputado Paulo Roberto Excel. Dispõe sobre a obrigatoriedade da exibição, ao final das sessões das salas de cinema do Estado de Santa Catarina, de informe publicitário para advertência contra a pedofilia, o abuso e a exploração sexual de crianças e adolescentes, com emenda substitutiva global e pareceres favoráveis das comissões de Constituição e Justiça, Comissão de Finanças e Tributação e Comissão de Defesa dos Direitos da Criança e do Adolescente, em discussão. Não havendo quem queira discutir, em votação. Deputados que aprovam, permaneçam como se encontra.
Aprovado por unanimidade. Discussão e votação em turno único do projeto de lei 242.6/2020, autor deputado Coronel Mocelin, altera a lei 14.675 de 2009, que institui o Código Estadual do Meio Ambiente e estabelece outras providências para autorizar excepcionalmente a remoção e a utilização da vegetação afetada por fenômenos climáticos no Estado, com emenda substitutiva global e subemenda modificativa, e pareceres favoráveis das comissões de Constituição, Justiça, Finanças e Tributação, Turismo e Meio Ambiente, Agricultura e Política Rural. Em discussão. Não havendo quem queira discutir, em votação. Deputados que aprovam, permaneçam como se encontra. Aprovado por unanimidade. Discussão e votação em turno único do projeto de lei 246.0/2019, autor deputado Kennedy Nunes, dispõe sobre a obrigatoriedade da inserção da informação do tipo sanguíneo e do fator RH na emissão do documento de identificação de recém-nascidos a serem expedidos por hospitais e maternidades públicas e particulares no Estado de Santa Catarina, com pareceres favoráveis das comissões de Constituição, Justiça, Trabalho, Administração e Serviço Público, Saúde, Defesa dos Direitos da Criança e do Adolescente. Em discussão. Não havendo quem queira discutir, em votação. Deputados que aprovam, permaneçam como se encontra. Aprovado por unanimidade. Discussão e votação em turno único do projeto de lei 269.6/2019, autor deputado João Amin, dispõe sobre a habitação e o trânsito de animais domésticos em condomínios, com emenda substitutiva global e pareceres favoráveis das comissões de Constituição, Justiça e de Turismo e Meio Ambiente, com parecer contrário da Comissão de Economia, Ciência, Tecnologia, Minas e Energia. Em discussão. Senhor presidente. Para discutir, com a palavra o deputado Márcio Machado. Muito obrigado, presidente. Cumprimento Vossa Excelência novamente, os nobres colegas. Cumprimentar de forma muito especial o deputado João Amin pela proposta ora apresentada. Quero agradecer também a todos os relatores, aqui o deputado Romildo Titon, deputada Marlene Fengler, deputado Milton Obos, no qual foi acatada uma emenda de minha autoria, no qual foi amplamente discutida com um grupo de protetoras, que hoje nós temos uma rede muito forte em Santa Catarina. E aqui quero cumprimentar a protetora Sueli, que está nos acompanhando ao vivo neste momento. Esse projeto, eu acredito que seja um dos projetos mais importantes para nós que militamos, advogamos pela causa animal, que é a dificuldade hoje de você poder ingressar num condomínio ou estar com um pet num condomínio. E assim, os julgados, através do STF, do STJ, eles nos garantem isso através de medidas judiciais. E, a partir deste momento, o deputado João Amin apresentou esse projeto e aí eu encaminhei para esse grupo de protetoras e nós colaboramos, nós agregamos várias situações nesse PL. Por isso, tenho meu voto de louvor, peço também o apoio dos nobres colegas para que a gente possa normatizar os pets em condomínios, no qual eles vão ter obrigatoriedade de ter uma carteirinha de vacinação, de ter vários regramentos dentro de uma sistemática da proteção animal, também com o olhar em relação aos condôminos. Muito obrigado, meu voto de a favor e com louvor. Cerrada a discussão, em votação. Deputados que aprovam, permaneçam como se encontra. Aprovado por unanimidade. Discussão e votação em turno único do projeto de lei 522.0/2019, autor deputado Kennedy Nunes. Inclui no calendário oficial de eventos do Estado de Santa Catarina o Junho Violeta, o mês de conscientização e prevenção contra a violência à pessoa idosa, com emenda substitutiva global e pareceres favoráveis das comissões de Constituição, Justiça e Comissão de Defesa dos Direitos do Idoso. Em discussão. Não havendo quem queira discutir, em votação. Deputados que aprovam, permaneçam como se encontra. Aprovado por unanimidade. Esta presidência encerra a presente sessão e convoca outra sessão extraordinária para as 16h52. Está encerrada a presente sessão.
Havendo quórum regimental e sob a proteção de Deus, declaro aberta a presente sessão extraordinária. Em votação, redação final do PCL 241/2021, autor, mesa diretora, autoriza a prorrogação excepcional dos contratos dos integrantes do Serviço Auxiliar Temporário da Polícia Militar no Estado de Santa Catarina e estabelece outras providências. Deputados que aprovam, permaneçam como se encontram. Aprovado por unanimidade. Pedido de informação. Pedido de informação 600, autor deputado Bruno Souza, solicitando ao secretário de Estado da Fazenda informações acerca da dívida ativa que se refere aos CNPJs extintos. Em discussão, não havendo quem queira discutir, é em votação. Deputados que aprovam, permaneçam como se encontra. Pela ordem, senhor presidente. Pela ordem, deputado Sérgio Mota. Eu quero anunciar que a presença da prefeita de Zorteia, Rosane, e também o presidente do Republicanos, de Zorteia, o Edson, que estão aqui presenteando nessa casa com a sua presença. Sejam todos bem-vindos. Aprovado por unanimidade. Moções. Moção 680, autor deputado Vonney Weber, cumprimentando a estudante Isabela Machado Maier, da Escola de Educação Básica Henrique Fontes, município de Tubarão, pela conquista do primeiro lugar na região sul do Brasil no concurso nacional de redação Prêmio Olavo Bilac. Em discussão. Não havendo quem queira discutir, em votação. Deputados que aprovam, permaneçam como se encontra. Aprovado por unanimidade. Moção 681, autor deputado Jessé Lopes, cumprimentando o prefeito de Criciúma por ter responsabilizado o professor ACT, que apresentou o vídeo com conteúdo gráfico e de cunho erotizado para alunos jovens. Em discussão. Não havendo quem queira discutir, em votação. Deputados que aprovam, permaneçam como se encontra. Aprovado por maioria. Moção 682, autor deputado Laércio Schuster, cumprimentando os agentes de trânsito, Jaisson André de Souza e Sérgio Bagatotli, por terem salvado a vida de um bebê recém-nascido em Blumenau. Em discussão. Não havendo quem queira discutir, é em votação. Deputados que aprovam, permaneçam como se encontra. Aprovado por unanimidade. Moção 683, autor deputado Márcio Machado, cumprimentando o padre Álvaro Emanuel da Silva pela designação da nova diretoria do Conselho Pastoral Comunitário da Igreja Matriz Nossa Senhora Aparecida do Navio. Em discussão. Não havendo quem queira discutir, em votação. Deputados que aprovam, permaneçam como se encontra. Aprovado por unanimidade. Moção 684, autor deputado Márcio Machado, apelando ao senador Jorginho Melo e à deputada federal Carmen Zanotto, que defendam o recebimento integral do salário para os trabalhadores gestantes que se afastarem do emprego. Em discussão. Não havendo quem queira discutir, é em votação. Deputados que aprovam, permaneçam como se encontra. Aprovado por unanimidade. Moção 685, autor deputado João Amin, cumprimentando o Colégio Catarinense pelos 116 anos de criação. Em discussão. Não havendo quem queira discutir, em votação. Deputados que aprovam, permaneçam como se encontra. Aprovado por unanimidade. Moção 686, autor deputado João Amin, cumprimentando o senhor Bonifácio Espíndola Neto pelo lançamento do livro Issara, sua história e história. Em discussão. Não havendo quem queira discutir, em votação. Deputados que aprovam, permaneçam como se encontra. Aprovado por unanimidade. Esta presidência comunica que defere os seguintes requerimentos, requerimentos 1548 a 1564. Esta presidência comunica aos destinatários, conforme determina o regimento interno, as seguintes indicações. Indicações 1860 a 1885. Fim da ordem do dia. Passamos às explicações pessoais. Não temos oradores inscritos em explicações pessoais. Esta presidência, antes de encerrar a presente sessão, convoca outra sessão ordinária para amanhã no horário regimental. Está encerrada a presente sessão.